Mais um vídeo! Galerinha! É, e hoje nós vamos conversar com o celular, com essa tal de inteligência artificial. Diz que ela, o celular, sabe tudo da nossa vida, da gente. Quero ver! Eu também quero ver! Vamos ver, vamos mexer aqui, Jubite! Vamos ver! Oi, oi, tudo bem com você? Como vai? Tudo bom? Oi, cara de boi, cara de pastel, cara de caramelo, eu sei tudo sobre você, é só me perguntar para você ver. Ué! De novo! Tudo bem com você, moça? Pera aí! Mexe direito, queijo! Oi, cara de boi, cara de pastel, cara de caramelo, eu sei tudo sobre você, é só me perguntar para você ver. Nossa, ela sabe tudo! Nossa, vamos perguntar então! Nossa, olha que é o nome, e o nome dele? Vamos ver se ela vai saber. Seu nome é Jubile X e o do seu amigo é Jubinha. Isso mesmo, acertou! Isso mesmo! Moça do celular, essa inteligência artificial, me diz o que que o Jubitz andou fazendo por esses dias? Eu não sei nada de você, viu, Vitor? Eu não sei, ela que vai falar. Ai, tô com medo. Vamos ver o que ela vai dizer. Fala pra mim aí. O Jubilee andou bagunçando muito no estúdio, mexeu na mesa de som, tocou bateria, quase quebrou a guitarra e quase derrubou o estúdio todo cantando. Nossa, é verdade! É verdade, é verdade! E me diz aí, o que que o Jubilee mais gosta de cantar? Fala pra mim aqui, fala pra mim, hein? Ele gosta muito de cantar a música Jubites Vem Aí e também de cantar a música Dentadura da Girafa e está pra lançar mais músicas, agora. Nossa, ela até disse que você tá pra lançar mais músicas e é pra aguardar. Eu sei de tudo e agora ela falou que eu vou lançar mais músicas. Ai, é um segredo, ela sabe tudo. Eu sou bonito. E o Julinho? É bonito? Vamos ver. Fala pra mim. Você é uma gracinha, um menininho muito bonito, muito brincalhão e divertido. Já o seu amigo Julinho parece um pastel, é muito feio, parece um cão chutando manga. O quê? O quê que essa mulher falou de mim que parece um cão chupando manga? Não, assim não dá. Eu parei. Parei de conversar com essa moça aqui do celular. Tchau, criançada. Tchau.